Olá, meu boa noite. Eu me encontro aqui na Casa Fiat de Cultura, em ótima companhia com José Eduardo, ele que preside essa casa há 14 anos. Eu conversava ainda há pouco nos bastidores aqui com o nosso presidente da Fiat. Também testemunho a sua gestão aqui à frente. E palmas para você, da comunidade Belo Horizontina e também italiana, porque hoje a gente vê aqui a união de italianos e mineiros, não é? Mais do que brasileiros, sobre a bênção de São Francisco. São Francisco, um santo italiano, que traz as bênçãos para o estado que tem o Rio de São Francisco. Você sabe por que o Rio São Francisco tem esse nome? Opa! Porque ele foi... Diz, professor Eduardo. Foi descoberto em 4 de outubro de 1501, que é o dia de São Francisco. Olha aí. Então... Estamos em casa com São Francisco e São Francisco está em casa conosco. São quantas telas? Só situando aqui, a gente vai detalhar depois com os curadores, etc. São 20 telas provenientes de 15 locais diferentes, entre igrejas, mosteiros e museus. E mostram três fases da representação de São Francisco. A primeira mostra o São Francisco ainda próximo do período que ele viveu, no século XIII. Depois nós temos... A marca do estigma de São Francisco. Exatamente uma obra que representa o período em que Vercelli o representou recebendo as chagas de Cristo. Então, é uma outra segunda fase da exposição. E a terceira aqui é quando ele vem em boa companhia com outros santos. Inclusive o nosso querido Santo Antônio, tão festejado por nós. A exposição fica até quanto já? Fica até outubro. Outubro. E com entrada franca, início às 10 horas até às 9 da noite. Exceto segunda-feira que está fechado, sábado e domingo até às 16 horas. Literalmente aqui na escolinha do professor Ricardo Bibemboy, obviamente tem sotaque italiano, mas aqui, apesar do paulista, aqui hoje vai puxar um ai, porque é terra de Fiat, né? Como o Brasil inteiro também. Vem cá, as articulações num todo para trazer essa exposição, nada fácil, né? Conta um pouquinho pra gente aí. Bom, é uma operação bastante complexa, principalmente essa exposição. É uma exposição que tem 20 obras, mas ela vem de 11 instituições. E são 15 artistas. Então você pode imaginar que para trazer essas 20 obras, nós tivemos que trazer 11, que a gente chama de courrier, são 11 pessoas responsáveis pela abertura das caixas das obras. Elas vieram da Itália? Elas vieram da Itália, aportaram no Rio de Janeiro de avião e depois elas vêm... de caminhão especializado para cá, para Belo Horizonte. E essas pessoas acompanham todo o trajeto? Acompanham todo o percurso. Esse é fundamental para depois abrir a caixa e fazer um laudo de como a obra saiu de lá, como ela chegou aqui. E depois eles voltam para cá ainda para fechar essas caixas que depois seguem para o Rio de Janeiro. Nós contamos com a Fiat... E uma série de outras instituições que estão vinculadas à Fiat, com a Embaixada da Itália, o Consulado da Itália, do Brasil, do Rio de Janeiro, Belo Horizonte, São Paulo, os institutos italianos também, de cultura, enfim, a gente tem todo um apoio de um lado e também do IBRAM, que é o Instituto Brasileiro de Museus, ligados ao Ministério da Cultura, que apoia esse projeto, não só aqui, mas numa parceria conjunta com o Museu Nacional de Belas Artes. Belo Horizonte, Minas Gerais, quanto tempo? 75 dias, aproximadamente. Ela fica de hoje até o dia 21 de outubro, no dia 31 de outubro inaugura no Rio de Janeiro e fica até o dia 27 de janeiro. Trem bom danado para o mineiro que gosta de santo, que é devoto de São Francisco. Com certeza, até porque... Lembrando que São Francisco, a gente tem uma pampulha com São Francisco, um rio São Francisco, é tudo muito bacana. Ligado ao São Francisco, fora um papa, né? Então estamos aí. É isso. Okay, muito obrigado, carinha. Obrigado também. Oh,
Ângelo Oswaldo é o Santo Ângelo hoje, aqui literalmente em casa, mesmo porque São Francisco você entende bem, mesmo porque temos um templo em Ouro Preto, que é a sua segunda terra ou primeira terra, mas é, ele também é um protetor de todos os mineiros, independente dos italianos, né? Salve a Fiat nessa confraternização, nessa união, não é isso? É uma exposição muito importante porque ela traz até nós o patrono da Itália, mas que é também uma presença tradicionalmente muito querida dos mineiros, uma presença fundadora de Minas Gerais. Em todas as nossas cidades históricas, nós vamos encontrar uma capela de São Francisco, a igreja de São Francisco de Assis, uma ordem terceira franciscana em Ouro Preto, Mariana, Diamantina, São João del Rei, Sabará. Os franciscanos terceiros têm um papel fundamental. Na cultura mineira. Na cultura mineira, na vida espiritual e cultural de Minas Gerais. A Igreja de São Francisco de Assis de Ouro Preto é obra-prima do Aleijadinho como arquiteto e escultor. E ela foi declarada uma das sete maravilhas do mundo português. Ou seja, os países colonizados por Portugal e Portugal levantaram sete monumentos representativos, referenciais. Igreja de São Francisco de Assis de Ouro Preto. E além desse acervo barroco fantástico, nós temos também a Igreja de São Francisco de Assis, na Pampulha, construída por Juscelino Kubitschek, então prefeito de Belo Horizonte, lembrando-se da sua Igreja de São Francisco de Assis de Diamantina, na rua onde está a casa de JK, onde ele passou a infância, aqui reunindo os mestres do modernismo, com Portinari, e Burle Marques, o Alfredo Sesquiati, todos aqueles que estiveram ali juntos para fazer com Portinari e Niemeyer uma obra-prima que é hoje também patrimônio da humanidade. Sobre os mestres que hoje emprestam, trazem exatamente a leitura de São Francisco, o que você diria deles? Né? O Tiziano é um dos nomes mais conhecidos, mais famosos da pintura italiana e há uma representação da sua pintura aqui com o ícone de São Francisco. Nós temos grandes mestres do Renascimento e do Barroco. Todos são mestres. Nós temos aqui uma seleção muito objetiva de obras-primas que passou pelo crivo do curador, por essa seleção, é realmente digno de figurar numa grande exposição que mostra São Francisco, talvez um dos santos, um dos homens mais retratados da história universal, porque por toda parte nós encontramos o ícone de Francisco de Assis. E a Casa Fiat de Cultura é uma prova disso, que a Fiat patrocina a Casa Fiat como um grande centro de convergência e irradiação de ações culturais. Essa exposição retoma a linhagem dos grandes eventos da Casa Fiat. É muito importante que aconteça uma nova exposição desse grande porte. Nós já tivemos exposições fantásticas na Casa Fiat e São Francisco de Assis marca um renascimento também da Casa Fiat nesse estilo de grandes eventos de porte internacional. Esta é talvez a exposição de arte mais prestigiosa que nós tenhamos este ano em Minas Gerais, com repercussão nacional e internacional. Bem, é só você e a sua cultura. Amém. Presidente, São Francisco unindo culturas, além de Brasil e Itália, Minas com Itália, né? Padroeiro da Itália, e aqui a gente tem ícones, não só em Belo Horizonte, como também aí em Minas Gerais, Brasil, exatamente sobre a bênção do nosso São Francisco. Sem dúvida, São Francisco é um santo universal, né? Um santo reconhecido no mundo inteiro, claramente italiano, da cidade de Assis, mas absolutamente universal. É um pouco Belo Horizontino também, né? Porque a Igreja de São Francisco é uma das obras mais reconhecidas de um dos maiores gênios da arquitetura mundial, como Oscar Niemeyer, assim como o Rio São Francisco, que banha muitos municípios de Minas Gerais, dá água e vida para o estado todos. Trouxemos aqui com um grande esforço empresarial, um grande empenho empresarial, a representação artística do santo, assim como interpretada pelos maiores mestres da arte italiana desde o ano 1500 ao ano 1800. São 20 obras, 20 artistas, são 15 museus representados aqui, mais um acervo pessoal. É uma exposição única, de imenso valor artístico, belíssima.
ornando três coisas, ornando o estado de Minas Gerais, a bellissima capital, Belo Horizonte, a arte italiana e claramente a arte religiosa, o santo, e um pouco o esforço nosso da FCA, da Fiat, para que isso aconteça. Falando de Minas Gerais, falando de Belo Horizonte e Betim, reconhecemos que temos dado muito ao Estado, né? Muito desenvolvimento, capacitação e emprego, assim como temos recebido muitíssimo. É um Estado onde nós não somente nos instalamos, mas criamos vínculos. E entre os vínculos que criamos e que queremos cada vez mais cultivar, tem os vínculos do desenvolvimento social e cultural. Então, Casa Cor é um ícone de design, né? Você, de uma forma muito gentil, esteve comigo no nosso stand, onde temos um Fiat Argo e todos os sketches de todos os designers brasileiros que fizeram no carro. Aqui é um ícone social e cultural. E essa disposição é absolutamente de graça, ou seja, de verdade, o meu convite pessoal para todos os mineiros e os brasileiros com as famílias vir aqui e curtir tanta arte. Mas o norte nosso é, além de inovação, tecnologia, é claramente modelos e carros de grande apelo de design, e juntos aos territórios desenvolver ações sociais, culturais. E Minas é um dos nossos territórios, o mais antigo aqui no Brasil, e queremos muito estar aqui e continuar estando aqui. Todos os carros Fiat que vocês veem na rua, desde o Fiat Toro, que inclusive não se produz em Minas, ao Argo, Cronos, eu diria que 90% das linhas deles foram feitas por designers mineiros. Ah, bacana isso. Então a capacitação artística que está acontecendo em Minas com eles é incrível, em todos os carros nossos. Então é um orgulho recíproco. Pois é, querido. Obrigadão, viu? Obrigadão. Embaixador, um santo aproximando ainda mais a cultura de brasileiros e italianos, mas sobretudo dos mineiros, né? Muito obrigado, é um grande prazer. Eu acho que a presença italiana no Minas Gerais é muito importante, uma presença histórica. Mas o que estamos fazendo agora é o resultado de uma parceria entre a Itália institucional, a embaixada, os consulados, a Itália industrial, o grupo Fiat. E o resultado foi essa mostra dedicada ao padroeiro da Itália, São Francisco. O São Francisco é muito conhecido no mundo inteiro. Padroeiro da Itália, né? Da Itália, padroeiro da Itália. Mas também eu acho que tem uma modernidade no mensagem que São Francisco lançou, o Cântico delle Creature. O São Francisco é o primeiro santo ecológico, como dizemos na Itália. A ideia da ecologia, a ideia da sostenibilidade ambientale, era un'idea agora molto moderna, molto contemporanea, ma São Francisco tinha questa idea molti secoli atrás. O risultato di oggi è una mostra fantastica. Maestri che stanno qui sono i nomi più importanti d'arte classica italiana. È un'allegria molto grande che possiamo organizzare questa mostra qui, in Minas Gerais, in Belo Horizonte, nella Casa Fiat. Io spero che tutti i mineiros vanno a beneficiare di questa iniziativa culturale. E la nostra idea è continuare nella parceria con Minas Gerais e continuare con l'iniziativa culturale. Ok, molto obrigado. Parabéns. Very important because we organized this exhibition 2 years ago in Italy, and is the first exhibition concerning Saint Francis that is one of the most represented saint in iconography. And in this exhibition we organized three sections. The first one regard the single figure of Saint Francis. This second section represent the most important moment on the life of Saint Francis, the stigmatization. And the third section showed
Saint Francis with other saint. And we choose this painting, first of all, for the iconographical reason, and in second way, for the importance of the authors, because here there are paintings of the most important Italian painters of the Renaissance period and of the Baroque age. Olha, tem um anúncio na televisão que é um caminhão e que está escrito na traseira. A arte existe porque a vida não basta. Então, eu acho que essa exposição é mais ou menos isso. Não basta só a modernidade. É preciso que você veja todo um passado de glória, de técnica, de conhecimento, para você saber o que é arte. Não é? Essa exposição é da mais profunda importância em Minas. E a Casa Fiat tem desempenhado esse papel de trazer só coisas de primeiríssima qualidade, assim permitindo a educação da população, especialmente quando eles fazem visitas guiadas, todo um processo didático em torno. Então, essa é a função verdadeiramente dos espaços culturais, que a Fiat está fazendo lindamente através da Casa Fiat. Eu acho que é uma excelente oportunidade de uma cidade como BH se inserir no circuito internacional através dessas grandes exibições, sejam de arte, de dança, seja de música, que é a minha especialidade, logicamente. Isso mostra que BH está cada vez mais se inserindo no contexto internacional. E o que ela significa como arte, né? Como a representação da arte da época e o pensamento de São Francisco de Assis, que é um pensamento super moderno, né? Que ele traz o amor à natureza, que é o que nós mais estamos precisando de ter fé, fé na natureza, na conservação desse mundo, né? Desse nosso planeta. Ele é um santo lindo. Ah, agradecer, né, a essa iniciativa da Casa Fiat, acho que é um privilégio para a cidade poder desfrutar, né, dessa exposição, desse conjunto de obras, uma exposição muito bonita, muito bem cuidada, é realmente um privilégio. E eles estão trazendo uma novidade super bacana também, que é a visita virtual, né, à Basílica de São Francisco. Acho que um dispositivo tecnológico que traz uma experiência incrível, assim, você visitar, né, a cidade dele. Eu estou achando essa mostra assustadoramente bela, maravilhosa. Nós temos trabalhos aqui do século XV até o século XVIII, uma variedade de imagens e de pinturas incríveis. São Francisco, que é um santo preferido, né? Aquele santo que a gente tem uma fé danada nele. Então é uma exposição maravilhosa que Belo Horizonte merece e todo mundo tem que vir ver.